Há um projeto em andamento pelo governo do estado, em fazer mais captação de água da barragem do Zabumbão, para mais cidades da bacia do Paramirim. A barragem do Zabumbão hoje já abastece em 6 cidades aproximadamente mais de 60 mil habitantes. Como não é políticos e nem governo que faz chover, há um grande risco de entrar em colapso o abastecimento. Se for feita a captação para mais cidades além das que a barragem já abastece. Tem ainda o Rio da Caixa que passa nas mediações da cidade de Rio do Pires, que poderia ser a principal solução para resolver o problema de abastecimento destas 4 cidades. Macaúbas, Rio do Pires, Ibipitanga e Boquira poderia estar sendo beneficiada com esta barragem. Este projeto do Rio da Caixa é comentado há anos. Sempre se comentou em fazer uma barragem no Rio da Caixa para sanar este problema, mas se existe nunca saiu do papel. O Rio Santo Onofre, que corta a região serrana de Macaúbas e desce muita água, poderia estar sendo aproveitada como uma segunda opção, para consumo humano e atender a população destas 4 cidades. Em Paramirim, existem um grande ponto turístico, o conhecido balneário, que atraem visitantes de toda a região, gerando trabalho e renda para muitas famílias. Com a distribuição de água para outros municípios, toda esta maravilha poderá desaparecer, e Paramirim se tornar uma cidade deserta. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal do YouTube, Estúdio Alves, e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Compartilhe com seus amigos. Meu muito obrigado!